of those lines will make it this time. Blurry street lights work as a guide to memories that will make it tonight. Fala aí, rapaziada, belezinha? Mais um vídeo aqui do GT5 Polícia. Bora lá pro mais um patrulha KPM do Rio de Janeiro. Tamo aqui no 4º Batalhão do Interior, hein, cara. Hoje tamo de Hilux, pessoal. Vamos lá iniciando o patrulhamento aí. Hoje tamo com a equipe de 4 pessoas, hein, velho. Embarca aí, galera. Essa Hilux tá bonita, cara. Ela só tá um pouquinho grande, né, cara. Mas tá bem bacana. Bom, vou estar deixando o cardzinho aí, né, velho? Do Rio de Janeiro aí, pra vocês estarem conferindo todos os episódios aí, né? Procura do seu estado também. E vamos lá, cara. Vamos iniciar nosso patrulhamento de hoje, hein? 4º Batalhão. Partiu. De Hilux, né, mano? Caminhonete como tem que ser, velho. Fazer a borda aqui nesses caras, velho. Vai que a gente logra êxito aí, né, mano? Os caras estão de tudo suspeito aqui, velho. Aí, mano, larga o cigarro e vira de costas pra mim, vai. Fica parado aí, mano. Vira de costas pra mim ou na cabeça, bora. Deixa eu ver se vai funcionar, né, mano? Porque o modzinho só funciona quando ele quer, né, cara? Os comandos. Police! Let's see some hands up! Ah, agora eu consegui, cara. Boa. Faz a busca nele aí, Bilão, véi. Fica na segurança. Faz a busca nele aí. Vamos abordar os dois aí, véi. Um bombom, uma passagem de avião. Tranquilo, cara. Dá esse documento aí, véi. Kiplum! Appreciate it. Mac Miller. Copão, consulta do meu golfe aí, por gentileza. Ok, tranquilo, cara. Vamos liberar ele aí. Alright, off you go! Você agora, cara, vira de costume na cabeça lá. Esse eu vou fazer a busca. Vira de costas, cara. Mão na cabeça, vai. Abordagem de rotina, cara. Uma mortalha. Que danada é mortalha, cara. Diz aí nos comentários, mano. Será que ele quer dizer mordaça, velho? Não sei, né? No mínimo suspeito, né? Dá seu documento aí, cara, vai. Thanks. Dylan. Copão, consulta de indivíduo aí, por gentileza. Tranquilo. Vai lá, cara, tá liberado aí, disponível leitado. Bora da vizinha de rotina, pessoal. Dessa vez a gente não logrou êxito, não, bebê. Ó. Vamos lá pra mais uma abordagem, velho. Aborda aquela motinha ali. Pô, mano, você não vai entrar não, cara? Então fica aí, velho. Agora ele vem, mano. A moto já vazou, cara. Ali, ó. Patrulhamento tático, pessoal. É assim que a gente pega, né, mano? Nas abordagens aí, mano. Enquanto não chegou a ocorrência, né, velho? Abordar o cara aqui, velho. Abordar já motociclista. É, cara, desembarquei. Hi. Ih, cheiro de droga, mano. Desembarquei e desce com a mão na cabeça, velho. LSPD! Freeze! Ô, cara, desembarca. Hands up now! Confuso e desorientado. Let's see some hands up! Vira de costas na cabeça, vai. Eu mesmo vou fazer a busca nele aqui, pra andar mais rápido, né, cara? Cara, usou droga aí, velho. Ó,
5 gramas de pó, mano. Deu ruim pra tu, hein, filhão. Vamos só confirmar aqui se ele tá foragido, né, mano? Já vai encana aí, né? Creio eu que vai cair como usuário, né, mano? 5 gramas. Appreciate it. Copão, consulta o indivíduo aí, por gentileza. Opa! Deita no chão, filho. Deita no chão. Police! Stop whatever the hell you're doing! Olha aí, cara. Agora deu bingo, hein, pessoal. Bingo agora, hein, mano. O cara é foragido da justiça e ainda tá com droga, né, mano? Melhor ainda, né, mano? Ia cair como posse de droga, né, velho? Um TCOzinho simples, agora vai ficar em cana, né, cara? Solicitar uma viatura aqui pra conduzir. Dispatch to all SWAT units. We have an assault with a deadly weapon. All units respond. Code 99, emergency. Boa, muito bom, cara. Agora bingo, hein, velho? Aí chegou a viatura pra conduzir. Muito bom, velho. Ih, uma PF, hein? Cadê o guincho, mano? Deixa eu encostar mais a viatura pra ver se esse cara passa aí, mano. Cadê o guincho? Ah, chegou ali. Beleza. Muito bom, pessoal. Muito bom. Isso aí. Cara. Patrulhamento ostensivo é isso, cara. An assault with a deadly weapon. Onde é essa ocorrência, cara? Vamos atender, cara. Essa ocorrência aqui é. Units respond code 3. Vários indivíduos armados tomaram a rádio de Los Santos. Tá, vamos lá, mano. Bora, negada. Entra aí, mano. Vocês não vão não, cara? Tá bom, mano. Vamos só em dois, velho. Os malucos bugam ali, não vou ficar esperando não, cara. Tá, vamos atender só com receio, pessoal. Parece ser legal, velho. Vários indivíduos armados tomaram a rádio de Los Santos, né, cara? É um pouquinho longe ainda, né, mano? Mas ainda tá dentro da nossa área aqui, né, velho? Tá quase lá em Los Santos, né? Mas vamos atender, cara. Eu acho que eu já peguei essa ocorrência alguma vez, velho. Ocorrência pra gente mesmo, velho. Ocorrência de gravidade, né, velho? Tá com o patrulhamento tático hoje, né, velho? Távamos em 4, né? Nossa, que teria um fino do carro, né, ainda, cara. Longe. Coloca os de difícil acesso, né, velho? Ele fica em cima das montanhas aí. Eita, velho. Tomara que não crash, né, velho? Ah, seu jumento, sai da frente. Nas curvas, né, mano? Afinal, a gente tá com Halux. Ah, mas esse aqui parece. Aparentemente, essa aqui tá bem. Só tá ruim também, né? Aquela que ela tá uma viatura um pouco grande, mas. Ela tá boa, velho. Parece não tá capotando. Caramba, é longe, mano. Eu tô me chegando já, pessoal. Desligar essa sirene. Ó, oh, é, não tá capotando não. Fez até drift, velho.
Essa aqui, sua ocorrência fica bem já um pouquinho fora do limite da nossa zona aí, né? Da nossa área. Ah, tá, já sei qual ocorrência é essa, mano. Eu já sei, creio eu que vai bugar, mano. Ah, vamos ver, né? Pelo menos valeu pelo deslocamento, né, cara? Bom, estamos chegando já no local, velho. É, e fica fora mesmo da nossa zona, mano. Parecia ser mais perto. Mas valeu pelo deslocamento, cara, qualquer coisa. Por incrível que pareça, a Hilux tá boa, mano, pra fazer curva e tudo. Ó, oh, boa, muito boa, velho. Ih, velho, qual foi? Ó, oh, rapaziada do BOP tá aqui. Olha, hoje não bugou, hein? Que bom, velho. Por incrível que pareça, né? Tá, rapaziada do BOP aqui tá em reunião, cara. Eles querem invadir. Ah, o cara tá armado, ele não parece feliz com a nossa entrada. Ok, mano. Vamos prestar um apoio aqui, né? Equipe de força tática e vamos atuar junto com o BOP aqui, velho. Olha lá, o indivíduo tá barricado lá dentro, cara. Oh, shit. E aí, mano, vocês não vão entrar não, cara? Dadgum. Ah, tá. Beleza, aqui é o comandante, tá? Vários suspeitos, tô tomando rádio, tá? Beleza. Eles estão armados até o dente. Operação Payback. Ok, cara. Vamos lá. Eu tava com 4 policiais, né, velho? Mas os malucos não entrou, então só tô eu e outra ali, cara. Então vamos nessa, velho. Vamos apoiar o BOP aqui. E partiu, cara. Vamos lá. This is Albatross 3, headed towards suspect. Catamão ali, boa. Tá, vamos entrar aqui pela esquerda, pessoal. Deixa o BOP ir pela direita. Chamei a briga aqui, velho. Boa, já era, hein? I got the suspect. He's down. Nice. Porra, parceiro, você é foda, mano. Você fica lá escondido, velho. Agora não precisa mais não, mano. Vou só fazer a varredura aqui, ó. 1, 2, 3, 4. A princípio 5, né? Vamos ver se tem mais lá pro fundo. Olha, cara, primeira vez que a gente vem nessa ocorrência e funcionou, cara. Que bom, né, mano? Pra valer a pena o deslocamento aí, né, velho? Sempre quando a gente atender essa ocorrência, bugava, velho. Boa, isso aí, cara. VM apoia o BOP aí, velho. Bom, agora não tem mais nada pra gente fazer aqui, né, cara? Vamos só acionar o IML aqui. Assistance required in, vem recolher os presuntos, né, velho? Galileo Park. Beleza, mano. Os malucos queriam trocar tiro com o BOP, né, velho? Deu ruim aí, velho. Vambora, vilão. Aí deixa com o pessoal do BOP. Vem só ver no... Nossa, que vista, hein, mano. A vista do mal lá, velho. Top.
Bah, Billy, vamos embora, mano. Cadê o parceiro, mano? Tá, fazer o seguinte, pessoal. Vou voltar e pegar parceiro novo, né, mano? Nossa, olha a viatura, cara. Acionar o guicho também pra recolher esses veículos aqui, né, velho? Que é tudo empresa que eles roubaram, né? Tow truck. Assistance required in Galileo Park. Oh, foi da hora essa ocorrência, cara. Finalmente deu certo, né, pessoal? Tow truck. Assistance required in Galileo Park. Ou melhor ainda, foi trabalhar dando apoio ao BOP aí, né, cara? Equipe de força tática aqui, né, velho? Vem o batalhão mais próximo aí, né? Na verdade, tinha o pessoal de Los Santos, né? Mas a gente tava disponível aí pra vir apoiar, né, cara? E deu certo, pessoal. Apesar de vir estar com a equipe comendo, né, velho? Boa, parceiro. Olha o vídeo da viatura, cara. Vamos retornar pra Los Santos agora, velho. Los Santos não, né? Cindy Choice. Vai ficar com a marca de tiro ali, mano. Bem na cabeça dele, velho. Porra, top essa ocorrência, hein, mano. Merece muito like, pessoal. Merece muito like aí, hein, cara. Operação conjunta com o BOP. E primeira vez que funcionou a ocorrência, né, mano? Attention all units. Roger that. We're on our way. Bom, vamos finalizar aí com uma ocorrência de violência doméstica, né, velho? Vamos ver se vai funcionar, né? Porque também essa ocorrência aí nunca dá certo, né, cara? Aqui pertinho, cara. Vamos lá. Passar na frente do batalhão. Bom, eu troquei os scripts, pessoal. Vamos ver se aquela ocorrência de violência doméstica que tinha antes que bugava, né? Se era do script que eu tirei, né, cara? Caramba, o tiro foi bem na direção, velho, logo. Aqui, ó. É outra ocorrência, pessoal. A princípio, né? Parece ser outra, né? Ou não. É outra ocorrência mesmo. Boa. Ei, cara, foi você que ligou aí sobre violência doméstica, cara. Ih, maluco, deita no chão, vai, cara. LSPD! Solta a faca, vai pro chão, vai. Perdeu, filho. Covardão, mano. Tava agredindo a mulher aí, ó. Quis partir pra cima da equipe, o cara com a faca, né, mano. Deu ruim pra tu, velho. Como sempre, né, mano. O cara filmando, né. We are code 4. No further units required. Boa. Bom, pessoal, depois dessa, top demais, né, cara? Vou ficar por aqui, espero que vocês tenham curtido. Foi top demais hoje, hein, mano? Se eu tiver um like até o próximo vídeo. Valeu, falou. We have a motor vehicle accident in Sandy Shores. Units respond code 2. Hello.